Bom, estamos aqui no Sindicato Produtor Rural Tacarambi. Vou conversar agora com o presidente do sindicato, José Luiz. José Luiz, boa noite. Eu quero fazer uma pergunta para você sobre essa questão da escritura definitiva que você acabou de receber das mãos da prefeita, doutora Nívia. É uma história longa, né, Zé? Porque é uma luta que vem aí há muito tempo e agora você conseguiu, através dessa batalha, ter aí as escrituras aqui do prédio. O que você tem que falar sobre tudo isso aí, Zé? Boa noite, Vailton. Vailton, isso a gente se sente muito tranquilo, pois foi uma situação crítica, uma situação complicada até chegar a esse ponto, de chegar até as nossas mãos a escritura desse terreno, que foi uma doação feita em 2012 pelo ex-prefeito Rudimar Barbosa, mas em seguida, ao perder as eleições, a nova gestão, que foi a gestão do ex-prefeito Ramon, aí trabalhou só a perseguição em cima de um trabalho qual a gente esperava que pudesse ser correspondido também, né, com a legalidade ou a regularização da escritura desse terreno. Mas quando procurei ele na prefeitura, eles nos negou, né, de dar a escritura e disse que haveria sido irregular a doação. E por isso, daí para frente, foi só perseguição. E nós, como, né, cabeça erguida no nosso trabalho, não desanimamos em momentos nenhum. E chegou um ponto que hoje, né, em 2017, nós estamos sendo privilegiados aqui de estar recebendo das mãos da prefeita Nívia Maria, né, a escritura desse terreno que era tanto esperado aos trabalhadores rurais do nosso município. Hoje, como o dia do trabalhador rural, a gente vê aqui que está tendo até uma comemoração em prol dessa vitória, né? Isso. Hoje a escritura, o prédio hoje já está escriturado e não tem mais nenhum problema com relação a isso, né? Não, nenhum obstáculo, Vailton. Nós temos já em mão essa escritura e sabemos que chegou, né, o fim da nossa luta com o gestor, né? O gestor, hoje nós não temos problema com o gestor atual, nós tivemos com o passado e com certeza que os trabalhadores hoje agradecem muito com essa nova administração e com a disponibilidade, né, da prefeita, dentro de um período de 6 a 7 meses de gestão, ela já nos conseguiu a nos corresponder com essa situação. Quer dizer que hoje o associado daqui do sindicato pode respirar livre, né? Pode, o associado pode respirar livre porque já tem a escritura em mão. Então tá aí a palavra do presidente do sindicato, que agora está com a escritura definitiva aqui do prédio do Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Itacarambi. Obrigado. Ok, valeu. Na entrevista direto daqui do sindicato, Vailton Ferreira para o Itacarambi Notícias.